hospital em plena selva. O Ministério da Saúde, com a ajuda do Ministério da Defesa, está levando atendimento médico especializado e equipamentos hospitalares para aldeias indígenas distantes. A ação também tem reforçado a vacinação dos índios contra a Covid-19. Uma unidade de saúde dentro de uma aldeia indígena. São 34 locais como este, montados pelo Ministério da Saúde, que disponibilizam médicos e agentes de saúde para atendimento primário. Só que os pacientes mais graves precisam ser transferidos para hospitais e as viagens são longas. Atendimentos de média e alta complexidade, né? Exames de imagem, que o indígena às vezes tem que se deslocar, tem toda uma logística que tem que ser programada. Para agilizar o tratamento, o Ministério da Saúde, em parceria com estados, municípios e a ONG Doutores da Amazônia, está levando equipamentos hospitalares e especialistas até as aldeias. O mutirão contou com apoio do Ministério da Defesa. O Exército e a Força Aérea transportaram 1,5 toneladas de suprimentos e equipamentos. Um hospital foi montado em plena selva para oferecer atendimento médico em várias especialidades. Vai diminuir bastante esse deslocamento para a cidade, nas questões de logísticas, nos encaminhamentos, porque estão sendo atendidos com qualidade aqui dentro do território. O ministro da Saúde acompanhou o atendimento e foi recebido com festa pelos indígenas. Nosso compromisso é em ter saúde de qualidade para os indígenas, com as campanhas de vacinação, não só para a Covid, mas também as outras campanhas de vacinação. Hoje em dia tem tudo. Fico muito feliz com vocês. Feliz mesmo.